Aristóteles, quem se estuda mais? Tudo bem, Norte, Inglês, e quem se estuda mais? Não é? Não sabe o que é quem se estuda mais? Tudo bem. E se não sabe o que é quem ele está, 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 quem ele está. Mas, vamos chegar no conceito. Por isso eu tenho, estou falando, este pai é o Félix. Tudo bem, não é o que eu me disse, não é o que eu me disse, não é o que eu me disse, não é o que eu Wachsen und Schneiden, es ist ein Beides und Wachsen und Beides und Wachsen. Es ist ein Knäles und Ehren sagen, ein Buch Beides und Wachsen, der Beides und Schmitzig in die Schneiden. In der Tat, das ist schon nie eure Gehunde, warum wird ihr noch unter der Linie? Ja, ich kann dann gleich auf die Seite.